Agora vem Rio Branco de novo com o Chiquinho. Tentou o passe, deitou na bola ali. O zagueiro João Moura tomou de novo. Traz o Aster pro Rodriguinho, domina. Chega. De sorriso. Despacha. Bola sobrando. Olha o Jobson dominando. Limpou, clareou, quase faz uma jogada linda e maravilhosa o Jobson. Ele deu aquele... De muito sucesso. Aí Jobson recebe. Tem João Moura na marcação, tentou o drible. Jobson, ele é forte. João Moura na experiência, ganha do Jobson. A bola ali ficou na indecisão. Já ligou com o Gustavo aqui na ponta esquerda. Briga ali com o João, ela sai pela linha de lado da lateral. Rio Branco tem pressa, Rio Branco fica mais necessitado. Cada... Nelly Barata, carinhoso abraço. Olha o Thiago, limpou, clareou, afunilou. Tentou na referência ali com o Jobson. A ligação direta, buscando o Rael. Dominava ali. A bola escapuliu um pouco, o Rael tá de toquinha. E agora ganha dois homens de referência. Já, e na primeira já vem na linha de fundo, cruzamento. Dominou de cabeça, a bola buscava o Rael no centro da grande área. Já começou o salseiro por ali, o Kennedy. O Emerson de cabeça. Briga na segunda, Fabinho Capixaba. Aumenta a velocidade. Pelo lado direito, pé esquerdo na bola, cruzamento na grande área de cabeça! Gol do Aster! João Moura! Vibra no embalo da galera! Abre o placar pro time do Aster, comemora, levanta as mãos pro céu, João Moura, na repetição. Até esse comecinho do segundo tempo. Aí vem o time do Aster. Rafael. Aí destacou o Robson, uma bola longa. Pediu toque na mão, segue o jogo. O time do Aster. Rosário. João Moura. Rodriguinho. Inverte o lance, Jeanderson domina, entra na grande área, chega rasgando para cima dele o zagueiro do Aster. Aí o João Moura para você, Gerley. Aí o Jeanderson, bola pro Gustavo, faz o pivô, domina, abre bola de novo o time do Nova Venécia com o Ayrton, dá o passe errado, recupera João Moura. É tudo que o Aster quer sair no contra-ataque. Talvez trazer um pouquinho mais os laterais, Gil Mineiro e de Anderson, para tentar auxiliar na construção do jogo para o Rio Branco ser um time mais compacto, tentar uma triangulação que não está conseguindo dentro do jogo. E aí facilita para o Aster. Um time que está encaixadinho, em bloco baixo, bem compactado, consegue tranquilamente...